nome pop-up shop, são lojas que surgem do nada e que podem se manter por um espaço de tempo relativamente curto. A ideia, eu vejo duas vantagens importantes neste tipo de lojas. Primeiro, criar alguma dinâmica nas ruas e, por outro lado, e eventualmente mais vantajoso ainda, é a parte em que as pessoas podem testar os seus negócios, na medida em que os proprietários disponibilizam durante um curto espaço de tempo, de uma forma gratuita, as suas lojas para testarem negócios, é uma hipótese daqueles que têm menos disponibilidade de o fazerem. Para dar vida à nossa vila, porque está muito morta, as lojas fechadas não dão vida à vila. Parece uma vila fantasma. Toda a gente foge daqui e este programa acho espetacular e espero que as pessoas aproveitem e consigam, portanto, os projetos da vida deles, apresentá-los aqui e terem essa chance de, pelo menos nos primeiros meses, ser gratuito, o que é bom. Quando atingi os 18 anos, fiz como a maioria da jovem população malgacense e parti para a cidade para dar continuidade aos meus estudos. Apesar de me ter adaptado muito bem, houve desde sempre uma parte de mim que queria regressar e quando me deparei com o projeto Pop-Up, vi aí a minha oportunidade. A oportunidade de arriscar sem medos e desfrutar desta nova etapa da minha vida, na terra onde sempre quis assentar e criar as minhas raízes. Por isso, se estiverem na minha posição e quiserem arriscar, é sem medos, é o que eu posso dizer. É um projeto muito divertido, por isso sim, força Pop-Up! Entramos com o projeto do Pop-Up, que foi assim uma... Um projeto incrível, aliás, que existe aqui em Melgaço e que ajuda uma data de negócios, não é, a crescer. Exatamente.